Conhecimento para bem viver com Thiago Namastê. Bom, então hoje a gente vai fazer uma explicação sobre como fazer massagem no rosto e na cabeça, Shiro Abhyanga. Primeiro é que o óleo tem que ser um óleo que seja um óleo refrescante, via de regra, como óleo de coco ou esse daqui, por exemplo, que é um óleo que tem sândalo, que é banana. Sempre que você for encostar na pessoa, é importante sua mão não estar muito fria. E aqui, cada vez mais, é importante você entrar em contato com as sensações de energia que passam através da sua mão. Se tem uma sensação de que está estabilizando a pessoa, se ela está ficando mais agitada. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a parte de marmas, mas nem tanto. No geral, as pessoas têm uma tendência a ser pouco receptivas ao uso de óleo no cabelo. Então, quando a pessoa não quiser receber oleação no cabelo, que é uma grande pena, porque isso faz muito bem, isso precisa ser suavemente adaptado. Uma parte dos movimentos dá para fazer sem óleo, outra não. E quando vai fazer isso, é importante você colocar a mão, olha pra cá, ó, e depois virando. Essa sensação é bem diferente de se você fizer assim, ó. Isso agrava bem o fato de qualquer um, ok? Então o óleo não é pra pingar nesse sentido aqui. No Shirodhara é uma outra coisa, mas aqui, a forma de você fazer a pessoa relaxar é assim: você pega, põe o óleo na sua mão, pode encher de óleo, encosta a sua mão suave e aí vai descendo. Se a pessoa for muito pita, qualquer calorzinho já vai fazer ela fazer assim, com o óleo, de reclamação, ok? Quais são os traços faciais que você está esperando de bom sinal aqui? O rosto da pessoa vai ficando cada vez menos tensionado e você vai vendo uma diminuição do movimentos dos olhos, ok? Então você coloca primeiro na testa assim, põe bem no topo da cabeça, que é um dos marmas mais importantes que tem. Mantém um certo peso aqui no topo da cabeça. Isso por si só já ajuda muito. O bom do Chiquito é que ele, além de ter um pouco de cabelo, tem barba. Então a parte da barba vai dar para mostrar algumas coisas que, no geral, não vai ter muito nas mulheres, ok? Esse lugar aqui também é um lugar bem importante de olhar. É um outro marma. Sempre que colocar... isso é mais pra vata, certo? Certo? Quando você colocar a mão, você deixa ela um tempinho pro óleo meio que poder assentar. Essa região bem próxima da orelha. Tem um procedimento que a gente põe óleo morno dentro do canal auditivo, que se chama carne purana. Passa um pouco de óleo aqui atrás da orelha. Lá no Kerala eles dão muito foco a sempre fazer óleo aqui no globo. Globo, sei lá qual é o nome disso daqui. Mas eles sempre fazem isso daqui. Como uma preparação do corpo para receber a oleação. Passa na outra orelha também. Bem suave. Faz massagem. Essa parte da orelha dá para relaxar muito a pessoa. Às vezes a pessoa, por algum motivo, não sente a vontade de se expor. E aí essa massagem na cabeça pode ser uma boa alternativa. Aqui no caso de como não tem bastante barba, vou botar uma quantidade maior de óleo. Mas se não tiver essa quantidade toda de pelo, não precisa fazer esse grau de oleação. Porque a ideia é que os pelos são um ótimo canal de sucção da ponta para dentro do sistema. Então isso daqui vai deixar ele bem de cabeça fresca. Ok? As pessoas de construção mais pita e kafa têm uma tendência a ter o olho muito mais oleoso.
pessoas de constituição pita têm a tendência a ter a pele oleosa aqui e aqui. Um T que a gente chama. As pessoas de constituição mais cafa têm uma tendência a ter a oleosidade mais nas maçãs e no rosto inteiro. Já a vata não tem oleação nenhuma por a pele ser bem ressecada. É, vata, se tiver algum óleo na pele, é porque ele tá fazendo uma oleação todo dia. Ok? Então, essa parte do pescoço. Também tudo que está da clavícula para cima é considerado oleação, do que a gente chama de tiroabianga. Rosto é muca. Se você vai fazer só massagem no rosto, que está mais relacionada às massagens estéticas, aí é mucabianga. E aqui, no caso do Chiquinho, que é uma pessoa de constituição mais pita, vata e tal, eu posso botar uma quantidade legal desse óleo de sândalo, que isso, cara, cada vez que eu coloco um pouco de óleo aqui, esse chão começa. Isso é muito bom para terminar as massagens, no geral. Via de regra, essa parte de fazer a oleação assim na testa mesmo, eu faço mais no final da massagem. Bom, então, no geral, a massagem de vata, a pessoa está mais propensa a começar a sessão de barriga para baixo, porque a gente trabalha bastante as costas e tal. É a bacia, que é um lugar que agrava mais vata. Aí quando ela vira para cá, ela já está com óleo, pelo menos na lateral do cabelo, tá? Então eu estou botando relativamente mais óleo aqui do que normalmente eu coloco, porque ela já vira meio que com óleo para cima. Vou fazer primeiro um lado, depois fazer o outro lado. Tem alguns detalhes que, mesmo que você veja esse vídeo aqui trocentos milhões de vezes, você só vai aprender na prática. Okay? Sensibilidade de como sentir se um apertão está sendo super terapêutico e está relaxando muito, ou se um apertão está sendo super torturante e nada terapêutico. Ok? Respira. O óleo, a princípio, no Ayurveda, é uma forma de detergente. Então, você, depois de receber a oleação assim no cabelo, você pode só lavar com água morna o cabelo, fazer bastante massagem assim no couro cabeludo, porque, ao contrário do shampoo, quanto mais ele penetrar, quanto mais tempo ele ficar na sua cabeça, melhor a tendência do mundo acontecer. Ok? Então aqui já está com uma quantidade legal de óleo. Está vendo como o cabelo dele está parecendo molhado? E a minha sensação ao toque é uma sensação que desliza, está vendo? Não tem nenhuma sensação de prender a mão no caminho. No caso, vata, a constituição vata precisa mais dessa oleação por ter cabelo ressecado. Cabelo ressecado e cérebro ressecado também. Então. Sim. Então, ansiedade para o Ayurveda é falta de óleo na cabeça, em certo grau. Entendo. Ok? Uhum. Então, esse movimento pode ser assim super suave se a pessoa está com o vata muito agitado. Ok? Aí você tem que fazer ele assim, ó. E ansiedade? Devagarzinho. Ansiedade pode ser dizer também uma afobação ou só ansiedade mesmo? É, se fosse mais afobação, eu faria alguma coisa mais assim, uhum, para dispersar um pouco mais a energia. Tá? Uhum. Então, um movimento é esse movimento de você fazer essa aranhazinha no cabelo. Tá? Então. Normalmente eu faço ela primeiro. E isso vai soltando um pouco da musculatura, fazendo com que haja mais espaço entre a pele e o crânio. Certo? Uhum. Basicamente você pode entender relaxamento como um espaço consistente entre a sua pele e o seu crânio. Aqui tem que tomar muito cuidado, você não pode fazer pressão nessa área, certo? Porque isso daí, além de ser dolorido, essa veia é uma veia muito importante, não pode ficar fazendo pressão. Então isso daqui eu chamo do Dr. Spock, do Jornal das Estrelas, já com a mãozinha assim. Faz com a mão mole, olha só como é que a minha mão aqui tá mole. Não é assim não, tá vendo? Não é faca, mole, né?
o que eu chamo de mão gorda, bem molenga, tá? Pode passar o dedo assim, gostoso. Se a pessoa tiver algum tremelico, incômodo, você não precisa ficar forçando a barra, não. Bom, aí o primeiro movimento que eu normalmente faço é esse da aranhazinha, que pode ser desde um negócio mais assim, para uma pessoa que está com vata muito ansioso, alguma coisa mais assim, para uma pessoa que está um pita mais, ok? Ou alguma coisa mais assim para um cafo. É mais estimulante. É o mesmo movimento, mas o efeito é muito diferente. Ok? Então, esses atributos que a gente está fazendo para vata é um atributo mais de suavidade, tá vendo? Tranquilidade, carinho, cafuné, essas coisas. Quando a gente vai mais para a área de pita, a gente pega e começa a dar uns pequenos puxõezinhos assim. Mas não é puxão de briga de mulher, não. Tá? É um puxão que você pega. Só mexe a mão, ó, e solta. O quanto é que você puxa, a sensação de que ele relaxou e que ele não contraiu. É uma medida suave. Por isso que, massagem na cabeça, você já tem que estar com a tua mão com o termômetro mais ligado. Não dá pra você, tipo, pá! Já vai colar da maca. Sim. Okay? Então, os movimentos de pita normalmente são mais assim, tum. E aí, quanto mais pita a pessoa, mais você pode puxar firme. Tá? No cafa, foi mal, tá chiquito. No cafa você pode puxar mesmo a cabeça da pessoa. Porque ela normalmente está letárgica e isso meio que acorda um pouco a pessoa, tá? Mas, no geral, ó, vata, vata, ok? Aí, pita, pita, aí, cafa. E não vou puxar de novo, que é sacanagem. Então, tipo, você entendeu que é um puxão com uma característica de realmente acordar. É, tipo, ver se ela viciando. Ok? Então, aí essa parte mais daqui da lateral da cabeça. Tem duas laterais, ok? Via de regra, você vai encontrar duas laterais. É, aqui o rosto. Essa é uma área aqui. É, pita tende a acumular muita tensão aqui, a sobrancelha. E aí você pode fazer assim uma suave pinça. Assim. E você pode fazer os dois lados também ao mesmo tempo, tá? Suave pinça. E aí, ó, você puxa a pele um pouco de baixo e sobe ela assim. Nossa, é muito gostoso, cara. Tá? Não é pra você fazer assim não, tá? Não é beliscão não. Você é solta a pele. E ó, você levanta a pele, depois vem pra cá, ok? Viu a diferença de fazer, assim, tipo, pinça de depilação? Não é isso. A ideia, lembra que é aumentar o espaço entre a pele e o crânio, ok? Aí você pode fazer assim. Isso é mais propita. Escorre bem. Vata, os movimentos que você tem que fazer são movimentos mais superficiais. Vata, você não tem que mexer na musculatura. Vata, quanto mais você ficar fazendo um movimento assim, devagar. Suaves, né? Suaves. Tem que dar ritmo pro vata. O nível de toque pro vata é um nível superficial. Ele é muito sensível. Qualquer coisa que você apertar muito, vata já salta da maca. Aí, você pode fazer, se fosse um movimento para vata, seria uma coisa assim muito suave, um movimento circular. Aí você pode fazer um movimento suave, fazendo sempre do centro para as extremidades. Suave, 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 suave. Esse movimento daqui para vata é um movimento que você pode fazer sem óleo relativamente. Você pode fazer com uma pessoa
num lugar onde ela esteja muito agitada, você não tá com óleo para fazer. Ok? Bom, e os movimentos para pita, além desse daqui, tem movimento aqui na têmpora, tá? Que não tem muita dor de cabeça de pita aqui. Aí você faz principalmente ou com esse teu dedo, o indicador, ou com esse o anelar. Quando a pessoa está muito agitada e tal, você faz com o indicador assim pra, no sentido anti-horário. Quando a pessoa está muito cansada, porque já estudou muito, você faz no sentido horário. Com esses dedos daqui, que são dedos mais nutritivos. Esses dois? Isso. É o de faz água e terra. Faz sentido horário. Isso. Tá? Então, no sentido anti-horário. É pra muita agitação, muito pensamento, não sei, diminuir aí faz a, com a velocidade. Esse você faz com esse que é o do vai. Uhum. Esse daqui é mais pra função de nutrição e tal. Ok? Então, a área 1 do pita, essa região daqui, que a gente ficou muito assim, ó. De bravos. Ok? Área 2, você pode usar esse daqui, o polegar, que é o Akasha, quanto esse que é o vai. No geral eu faço mais assim, porque esse eu tenho a sensação que é mais fresco para os pitas. Quando eu acho que eu nutri, aí vai mais nesse sentido aqui, ok? Aí uma outra área que pita tem muita tensão. Essa área daqui. Essa daqui, putz. Os pitas adoram querer mastigar o fígado das pessoas na hora do almoço. Então, aí você pede para a pessoa abre a boca, e você... Esse é melhor usar o dedão. Você faz normalmente giro no sentido anti-horário. Na mandíbula? É. Entre a mandíbula. Anti-horário. E o maxilar. Aí pede pra ele abrir e fechar a boca devagar. Bem devagar. Você vai vendo. Aí pode apertar um pouco essa região aqui também. Nessa hora eu costumo usar muito som nas sessões. Por exemplo, um som que dá muito relógio na pessoa. Conseguir soltar uma área da mandíbula. Seu sorríceps. Solta o som. Quando você faz o som, essa região da garganta abre, essa região do maxilar abre. Então, isso daqui é uma ótima forma de dar. Opa, cara. E aí, usa um pouco mais de pressão. Aperta, mas o queixo é muito assim, quando que a pessoa é muito, sabe, tipo, cheio de verdade, então, não quer falar nada, não dá, né? Aí, o queixo normalmente eu chacoalho assim, eu sou a magia, faz o som, ele fica chacoalhando o queixo da pessoa assim, se a pessoa tá muito amargurada, tá muito assim, sabe, tipo, cara feio, faz cara feio, aí essa região daqui é que fica mais contraído, aí o som que normalmente ajuda a soltar aí. Porque assim, isso é importante, não adianta você virar e ir com o pita e falar relaxa, o pita não sabe fazer isso, é uma coisa que ele paga a massagem e fica lá, contraído porque o cara tá fazendo errado, certo? Foi assim que ele deu no site da internet. Então, você tem que relaxar o pita sem dizer pra ele que ele tem que relaxar ou que ele tá relaxando. Sabe? O pita é muito orgulhoso pra relaxar. Tá? Claro que é um pita no estado radiásico, tá mágico que eu tô falando, tá? Então, ó, essa forma de soltar o maxilar é muito importante pra fazer com que as tensões que a pessoa não está conseguindo, assim, problemas que ficam sempre incomodando ela, que ela está lá. Ou então com uma tensão de. Está soltando. Quando a pessoa fica com muita tensão de problema que está afetando o estômago também, essa área está muito relacionada ao estômago. Isso é bem gostoso, assim, na prática. Né? Tá bom, anda com isso aqui. Tá? Então, depois que você alisou bastante, você pode amassar mais, certo? Aí agora é pra cafa. Pra cafa é o contrário. Todos os outros a gente tá fazendo um movimento descendente, né?
Pra Kapha a gente vai fazer o movimento ascendente. Ascendente. Fazer o movimento assim, puxar, trazer o outro bochecho que os Kaphas têm aqui embaixo. Fica trazendo tudo pra cima. E aí, fica... Tô fazendo uma massagem num pita de Kapha. O que pode acontecer? Não pode, tipo, querer levantar da maca. Falar que você é muito ruim, que não vai pagar a sessão. Tá? Mas pra Kapha, ou então pra mulher que já tá com mais idade, que o tecido colágeno já não tá mais tão... Você faz movimento ascendente, assim... E relativamente rápido, tá? Pra meio que fazer uma musculação naquele tecido. Pode fazer alguma coisa nesse tipo de ritmo aqui. Ok? É mais estimulante também. Claro que se for uma pessoa mais velha e com vata gravada, você vai fazer assim. Sim. Certo? Dando mais consistência. Se for uma pessoa que tá muito letárgica, você pá, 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 quase que batendo na cara da pessoa inteira. Você tá fazendo um movimento bem mais... que tua mão tá bem mais solta, assim, mexendo no rosto da pessoa. Ok? Então, esse foi o lado direito da cabeça. Aí agora eu vou fazer o lado esquerdo, mas pra vocês olharem. E menos pra ficar falando, ok? Só vou falar, ó. Agora é a massagem de Vata. Agora é a massagem de Pitta. Agora é a massagem de Kapha. Então, tem que tomar muito cuidado com a temperatura que você está botando isso na pessoa. Quanto mais pita, menos esquentado ou até natural o óleo tá. Quanto mais vata, mais quentinho. Quanto mais Kapha, menos óleo. Certo? Uhum. Porque a princípio o couro cabeludo do Kapha já é bem oleoso. Você consegue fazer massagem com o próprio óleo do corpo da pessoa. O do Vata, você passa o óleo e quando você vai passar de novo, o óleo já sumiu. Os Vatas, no geral, têm uma tendência a ter boa relação com o óleo na cabeça. Os Pitas não, porque vão ficar com espinha, acham que aquilo dele vai dar espinha. E no geral, se você usar isso de uma forma consistente, esses óleos, desde que sejam óleos de boa qualidade, no caso de pita, não seja de gergelim, seja de coco ou girassol, vai limpar a pele e vai diminuir o número de espinhas. Porque espinha acontece sempre quando você tem uma obstrução nos canais. E se você usa uma quantidade moderada de óleo e depois toma um banho morno, você faz com que aquilo dali limpe as obstruções, as toxinas que ficam acumuladas no nível debaixo da superfície da pele. Isso aqui é muito bom, assim, é uma parte que dá pra você passar uma hora fazendo massagem na cabeça de alguém. Se andou pensando muito pra fazer prova, concurso, qualquer coisa assim. E a minha experiência até agora é que, assim, no caso de mulheres que estão menstruadas, fazer essa massagem no rosto não gera nenhum tipo de grande problema, tá? Porque fazer massagem em mulher que está menstruada é uma questão mais de ir contra o fluxo do apana. E que você regulando o prana, você facilita com que o teu apana esteja funcionando melhor também. Mas é para fazer essa massagem suave, certo? Não é para fazer a massagem de Kapha não, que aí... E depois de um tempo, a sua mão vai aprendendo a escutar o que a outra pele está dizendo. E essa é a parte mais importante da nossa terapia. É você ter menos movimentos que você tem que fazer e mais sensibilidade do que aquele corpo, tá, através da sua mão, está pedindo para que aconteça. Né? Então, a quantidade de óleo, todas essas coisas, ao longo do tempo, vão se tornando aspectos mais sensitivos e menos impositivos, digamos assim. Ok? Aí, de novo. Massagem. Um pouco mais para Vata. E aí você pode começar a ter movimentos um pouco maiores também. Esse daqui é um movimento que eu gosto de fazer para soltar. Usa essa parte de trás. Esse movimento daqui
do trapézio, que é mais para pita, ele tem que ser sempre de cima para baixo, não pode ser o contrário, porque senão contrai. Ok? Aqui também, o movimento mais de pegar, essa é bem difícil, certo? Você, para pegar isso daqui e você não beliscar a pessoa, você tem que aprender a soltar o trapézio da pessoa. E aí, depois que você solta o trapézio, vai aprender o quanto você pode apertar sem que a pessoa contraia. Ó, aqui, fica olhando pro rosto dele. Tá? Ele, a princípio, tá com o rosto relaxado, não tá? Agora, viu que não foi legal? Sim. Então, aprender a soltar essa musculatura. Como é que você faz pra criar espaço aqui? Isso daqui fica sempre relaxado e fica fofinho. Isso é muita prática, assim, não é de. Não é eu falar assim, ó, agora você levanta 3 graus e não sei o quê. Mas envolve essa sensibilidade de soltar a musculatura. Isso é um bom sinal. Eu não sei quem esteja fazendo só pra câmera, mas eu acredito que não. Soltou. Aqui em cima tem um outro marma. Depois que vocês estiverem um pouco mais já conhecidas do trapézio, aí dá pra eu falar sobre isso mais. Mas é uma forma bem legal de soltar essa musculatura, bem profundamente. Aí. Fiz um pouco mais de massagem pro pita dele. Pega essa parte da... bem da raiz do cabelo. E aprende qual é o nível de que você puxa e alonga a musculatura sem que você esteja machucando ele. Se você puxar, aí é contrário. Ok? Então. Isso aqui normalmente você sabe que está fazendo um trabalho com nervos. Aqui. Sabe, tem uns sons assim de realmente soltar muito cansaço. De alívio? Eu sinto puxando um pouquinho assim ainda. Já foi demais pra ele. Mudou pra modulação vata. Vocês estão vendo que depois de um tempo, a massagem se torna uma massagem, não se torna um conjunto de movimentos, sabe? Ela ganha um pouco de vida própria pra permitir que um fluxo de energia dança através da sua mão e não uma coisa, agora você tem que fazer 3 vezes esse movimento, não sei o que, tá? Cada vez mais a sua mão vai bailando. É um pouco de sensibilidade também da pessoa, né? É. De uma Depois de um forma. Tempo que você aprendeu a forma e já o não toque. Tem que pensar mais nela, a sua mão ganha um brevê pra poder... navegar. Ó, aqui eu identifiquei um nível bem significativo de tensão nessa parte daqui. Tá mais tensionado do que o resto. Então, não tem essa história assim, porque você fez isso naquele lado, você tem que fazer no outro. Na massagem, quando você já é um terapeuta mais seguro de si, você atende cada pedaço do corpo da pessoa. E se aquele corpo, aquele pedaço do corpo ficou precisando de 5 minutos e o outro de 5 segundos, tem o menor problema. Porque aquilo dali não estava com a mesma necessidade energética, entendeu? Então, inspira, faz som. Nessa parte de rosto... Dá pra ver muita diferença mesmo. É muito importante a gente se autorizar a usar som como processo terapêutico, tá? Como é que você sabe qual som que vai pra aquela parte? Uma parte é prática, outra parte é intuição, outra parte é chute. Não tem jeito. Mas quando você estiver fazendo massagem na outra pessoa, mais importante é você observar o seu rosto. Isso é muito louco.
Sempre faz, se você encostar numa área mais tensa, deixa a tua área mais tensa também. Então, depois de um tempo, você não faz tanta massagem olhando a pessoa, você faz mais a massagem sentindo o teu rosto. Porque é um sistema só. E na medida em que você consegue relaxar o teu rosto, o rosto da outra pessoa também solta. É verdade. Mas isso envolve uma prática meditativa de você já não estar mais pensando o que sua mão tem que fazer. Tua mão está indo lá e você está com um processo de meditação acontecendo. Aí vem meu vata falando que só de ver o Chiquinho recebendo, tipo, começa a me dar um... Sabe? Tá? Uma leveza. O primeiro lado eu mostrei pra vocês, digamos assim, uma informação técnica, ok? Esse lado daqui eu mostrei uma informação artística. Ao longo do tempo a massagem vai se transformando em uma arte e menos numa técnica. É, por exemplo, essa área daqui dele tá bem tenso. O outro lado não tá. E daí? Tipo, faz parte. Olha só. Seria perto das têmporas aqui? Da parte de trás? Aqui, tá, né? Aqui numa linha acima da orelha. É um outro mármore também que tem. Para a parte dos alongamentos. Tem esse alongamento simples, né? Que é você pesar para um lado. Uhum. Mas o teu objetivo aqui não é deixar ele super alongado, não, tá? É alongar ele um pouquinho mais do que ele estava alongado. Agora, solta o rosto, Chiquito. Inspira. Deixa o pescoço bem solto. Expira. Troca a mão assim. Bem devagarzinho. E aí aqui, ó. Você aumenta o espaço. Solta. Aí pede para ele inspirar. Relaxa. Nada de querer fazer isso rápido. Se você está querendo fazer isso rápido, não faz, porque é pior. Inspira. Expira. Sempre invertido a mão aqui, não é pra fazer assim não, tá, tá? Quando você inverte a mão, alguma coisa acontece que o movimento encaixa melhor. O que eu não sei, mas eu sei que o resultado é melhor. Passa aqui aquele movimento por baixo. Isso aqui é ótimo para as fitas. Tá? Aí inspira. Solta. Esse é muito simples, não gera nenhuma dor. Esse de agora eu sugiro vocês fazerem com poucas pessoas, tá? Uma mão você deixa segurando aqui embaixo, aí você cruza e pede para ele inspirar. Solta. Inspira. Solta. Inspira. Segura. Solta. Esse é pra quem apita que tipo fica tudo contraído. Não apita nada e tal. Não sei o quê. Aí você pega o outro lado. Lembra que assim, esses alongamentos não é corrida maluca. Ok? Então inspira. Solta. Aqui eu tô sustentando com o meu antebraço, tá? O outro mão tô segurando a cabeça. Inspira. Solta. Tá sustentando suave o relaxamento dele. Agora inspira e segura. Eu acompanho a respiração quando ela segura. Eu vou até o ponto onde eu sinto que tá confortável, mas tá alongando. E aí solta. E aí pesa. Isso daqui, cara, tira toneladas de estresse. Dependendo se é aquele estresse que a pessoa se sente bem aqui, assim, que é difícil de soltar. Aí agora, por último, a gente tem dois ossinhos aqui. E vai usar esses dois dedos para
fazer uma cavada aqui e puxar. Vai encaixar aqui, ó. Olha como é que eu consigo puxar o corpo todo dele. Tá vendo que a marca mexe? Então inspira. Inspira. Vou fazer uma suave pressão, muito suave aqui na base do osso. Isso dá uma sensação de aterramento, de segurança, de estabilidade, de proteção. Coisas que são muito boas para Vata. E quando você for soltar, você solta devagar. Deixa a pessoa. Pronto. Normalmente assim é uma ótima forma de terminar o atendimento para Vata. Tá? Capita, normalmente eu passo um olhinho, aqueles olhinhos super especiais que se sentem no final da sessão. E a pessoa, mas como eu ainda não vai dormir agora, eu não vou passar. Eu passo bem assim para estirar a cabeça do Pita. Aí faço aqui um pouco suave, lágrima na chakra. Normalmente no sentido anti-horário. Mas às vezes a minha mão quer ir pro horário também, eu deixo ir. No caso dele não. No caso dele não. Recua esse movimento. E aí às vezes para Pita eu faço assim. Tá. Bom, agora eu vou mostrar a parte de deitar de barriga para baixo e depois a gente pratica, tá bom? Então pode fazer um novo. Deseja uma atenção mais personalizada? Entre em contato e saiba como. Namastê!